Meus queridos amigos e minhas queridas amigas, quero iniciar dizendo que eu sou muito grato por tudo que a vida me deu. Há tempos tenho compreendido que o sentimento de gratidão é o único que pode nos tornar unos com a vida. Este momento, para mim, é o momento da mais pura gratidão e que poderia ser eterno. O livro Que Hora Vem, Alume, é um presente que eu recebi da vida. Ele mudou profundamente a percepção que eu tenho dos seres humanos e das suas instituições. E isso não tem como não nos levar e nos remeter a Violeta Parra. Graças à vida que me ha dado tanto, me deu dos lucieiros, e quando luz abro. O poeta cubano José Martí, certa feita, afirmou que existem três coisas que cada pessoa deveria fazer durante a vida. Primeiro, plantar uma árvore. Segundo, ter um filho. Terceiro, escrever um livro. Essas coisas de que nos fala o poeta, eu já fiz. E elas me trazem profundas lições. As árvores, claro. As árvores ensinam a lição da generosidade. Muito nos dão e nada nos pedem em troca. Parte da minha infância aconteceu nas suas frondosas copas. Muitas árvores plantei também. Me sinto feliz, em especial, pela pequena plantação de angico que eu tenho às margens da BR-468. Seguidamente vou lá fazer uma visita para os angicos. O angico é uma árvore que é puro cerne e produz sementes que voam. Isso mesmo, as sementes dos angicos têm asas para poderem voar. Longe, para outros mundos. Os angicos são fortes, puro cerne, lançam raízes profundas, mas sabem voar para outros mundos. Bem, filhas, tenho duas. Elas são a mais pura expressão do amor. E ao mesmo tempo, a maior lição de amor que a vida pode nos dar. Lição do amor puro, este que as mais diferentes religiões nos ensinam. Mas tal qual as sementes do angico, os filhos também têm asas. Isso há muito tempo o Gibran me ensinou. Seus filhos não são vossos filhos, são filhos da vida e da sua ânsia pela vida. Vem
através de ti, mas não de ti, são como flechas lançadas em direção ao infinito. Seus filhos não são vossos filhos. Aceitar isso exige um grande exercício da necessária arte de amar. Por fim, os livros. Os livros são, por um lado, iguais e, por outro, diferentes dos angicos e dos filhos. Eles são iguais na medida em que também têm asas. Os livros têm asas. Depois de escritos, os livros imediatamente saem voando. Eles voam pelo tempo e pelo espaço. Mas são diferentes na medida em que possuem uma qualidade especial, intrínseca, que nem os angicos e nem os filhos possuem. Os livros são mágicos. Os livros são mágicos. Isso mesmo. Eles têm a capacidade de criar asas nos seus leitores, o que lhes permite também voar. Uma vez alvejado pelo livro, alvejada pelo livro, uma pessoa sai imediatamente voando pelo espaço e pelo tempo. Pensem no Érico Veríssimo e nos lírios dos campos. Em Eduardo Galeano e nas veias abertas da América Latina. Em Dostoiévski e no Crime e Castigo. Em Quintana e em seu Eles Passarão, Eu Passarinho. Ou em Evaldino Schmidt e Os Causos de Pajurá. Em Dalagno e Saudades de Ser Feliz. Em Pimenta e no Boteco da Bola. Ou ainda em Bordini e A Luta Ingente do Dourado nas Perigosas Corredeiras do lendário Rio Uruguai. Tenho a obrigação de alertá-los. Os escritores que estão por trás dos livros são matreiros e grandes estrategistas. Eles sempre têm um objetivo em mente. Buscam capturar os seus incautos leitores nas suas arapucas. Contudo, saibam que os escritores não são imunes ao poder dos livros. Eles próprios são profundamente tocados e transformados pelo poder dos livros. Mas os livros são, acima de tudo, fonte de conhecimento. Muitas pessoas colocaram as suas vidas nos livros. E vejam só, o conhecimento, como disse um médico da Idade Média, chamado Paracelso, o conhecimento é até mesmo condição para que o amor possa frutificar entre as pessoas. Então, os livros, por estarem no mundo da ficção, não têm apenas asas como os filhos e as sementes dos angicos. Eles dão asas e, ainda, abrem as portas para a construção do conhecimento que é condição para que o amor possa frutificar e que para os seres humanos possam ser livres.
Provavelmente. Provavelmente. Por isso tudo, alguns pensem que é preciso mesmo queimar os livros e destruir o conhecimento. Antes de falar algumas coisas sobre o conteúdo do livro ora lançado, devo três explicações. Primeiro, o título. O princípio da dignidade humana para uma nova compreensão do direito do trabalho é, antes de tudo, uma provocação. É urgente que se entenda o direito do trabalho a partir do princípio da dignidade humana. Segundo, a dedicação do livro para dois sindicalistas, Judite e Ayrton, é uma homenagem, mas também uma denúncia acerca da violação da dignidade humana. Terceiro, Daniel Sense e Manuel Gândara estão neste livro porque são eles, em muito, responsáveis pela sua publicação. Sem eles, este livro não teria passado de um mero projeto que jamais chegaria aos leitores. Lembro bem, ainda lá em Sevilha, embriagado pelas lições do professor Manuel e pelo bom vinho espanhol, o Daniel conseguiu arrancar o meu compromisso publicar a minha dissertação de mestrado. Por isso, sou muito grato aos dois professores. Por isso, também, reclamações devem ser encaminhadas para os responsáveis. Mas, não se iludam. Os professores cuidaram de proteger muito bem o livro. Logo na sua porta de entrada, colocaram duas chamas para iluminar a caminhada daqueles que se aventurarem por suas páginas. O prefácio e a apresentação são duas estrelas. Com luz própria, iluminam e dão brilho para a obra. A ideia de dignidade, inicialmente, estava muito mais ligada aos ideários religiosos. Pense no amor ao próximo. Se não subjaz a esta ideia, a ideia de dignidade humana. Depois, no século XV, no Renascimento, com Piccola de La Mirandola, a ideia de dignidade recebeu um tratamento um pouco mais racional, mas ainda impregnado ou impregnada pelas ideias religiosas. Foi com Kant, no século XIX, que a ideia de dignidade humana recebeu um tratamento essencialmente racional. Kant demonstrou na sua fundamentação da metafísica dos costumes que todo ser humano é portador da dignidade e que deve ser sempre tratado como um fim em si mesmo e nunca como um meio para que outros possam alcançar os seus fins. Aí, no segundo pós-guerra, com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a ideia de dignidade foi universalizada e recebeu contornos jurídicos, o que permitiu que ela fosse acolhida pelas mais diferentes constituições pelo mundo afora. No Brasil, a ideia de dignidade humana foi acolhida
pela Constituição de 1988 na condição de princípio jurídico. Logo no seu artigo 1º, como fundamento da sociedade e do Estado. Vou repetir. O princípio da dignidade humana foi acolhido no artigo 1º da nossa Constituição, como fundamento da sociedade e do Estado. No contexto do meu estudo, a dignidade humana é compreendida sob 4 aspectos, que nós também chamamos de dimensões. Primeiro, a dimensão individual. Garantir a dignidade de uma pessoa é respeitar a sua individualidade. Garantir a autonomia das pessoas. Garantir que elas sejam aquilo que elas são. Segundo, dignidade, em certos casos, implica em limitar a liberdade da pessoa, como ocorre, por exemplo, com os incapazes, ou então, como ocorre, por exemplo, no direito do trabalho, onde a autonomia das partes é limitada para que a dignidade humana possa ser realizada. Terceiro, garantir a dignidade das pessoas é garantir a sua participação na vida social e do Estado. Essa já é a dimensão comunitária da dignidade. Quarto, garantir a dignidade de uma pessoa é garantir condições existenciais e materiais mínimas que preservem a humanidade presente em cada pessoa. O mínimo ético da dignidade, o mínimo material para que uma pessoa possa viver com dignidade, está exemplarmente assegurado na Constituição Federal. Imaginem e pensem no artigo 7º da Constituição. O livro busca, então, no primeiro capítulo, demonstrar que a dignidade humana é uma construção racional, compreendida pelos mais diferentes doutrinadores como sendo ontológica, isto é, inerente ao ser humano. Ninguém pode perder a dignidade, jamais. O segundo capítulo busca explorar as consequências que produz o fato de a dignidade humana ter sido acolhida como princípio jurídico fundante da sociedade e do Estado brasileiros. Dentre as conclusões, o livro mostra que esse princípio, por ser